Hoje viemos conhecer a Felizarda do carro zero quilômetro da promoção da Bipnet Telecom aqui em Bacabal e em toda a região. Essa empresa que é verdadeiramente da gente e expandiu para todo o estado do Maranhão. Por isso nós viemos acompanhar a grande Felizarda, a Poliana, que foi a grande vencedora dessa promoção da Bipnet Telecom. Ela que já chega aqui toda feliz e contente com seu mob zero quilômetro da promoção da Bipnet Telecom. A gente vai aqui conversar um pouquinho com ela, trazer os detalhes de como ela está se sentindo a respeito de todo esse trabalho desenvolvido pela Bipnet. Poliana, conta um pouco pra gente como foi para você participar dessa promoção, como é que foi as regras, como é que você se sentiu quando foi noticiada que tinha ganhado esse carro zero quilômetro. Oi, bom dia. Para mim foi uma emoção. Quando eu soube que eu tinha ganhado, eu estava assistindo a live, para mim foi uma emoção muito grande. Eu comecei a participar quando eu vi no Insta deles dizendo que tinha um carro a ser sorteado em comemoração aos 10 anos da Bipnet. E daí eu já comecei a participar, curtindo, comentando, compartilhando. E assim foi até o dia da live. Poliana, conta um pouco pra gente. Você já era cliente ou ainda pretende ainda ser cliente da Bipnet Telecom? Eu era cliente, continuo sendo cliente, quero chamar aquelas pessoas que ainda não é cliente Bipnet, que venha ser cliente Bipnet, porque só a Bipnet em Bacabal tá aquele suporte de 24 horas. E o carro é verdadeiramente bom? É ótimo, maravilhoso, estou aqui com eles, já tem mais de uma semana que já recebi, eles vieram me entregar na minha casa, na minha residência, onde eu tenho a minha linha e aqui, ó, para quem não acreditava, pode acreditar e começar a participar do sorteio que vier por aí. E agora eu queria pedir para a gente dar uma volta nesse carro, seu carro que foi do sorteio da Bipnet Telecom, para a gente ver verdadeiramente se é bom de verdade. Vamos sim. Agora a gente vai dar uma volta no carro zero quilômetro da Poliana. Poliana, no momento lá do sorteio, o que você estava fazendo? Como é que aconteceu? Que você recebeu a notícia? Alguém ligou para você? Na verdade, no dia da live eu estava assistindo a live e assisti do começo ao fim. Quando eu vi o meu nome saindo, eu não acreditei. Na mesma hora começaram a me ligar perguntando o que eu tinha ganhado da Bipnet. Você já tinha ganhado alguma coisa em algum sorteio? Desse tamanho não. Já ganhei assim sorteio pequeno, mas nada chegado a um prêmio desse. Nunca ganhei moto, esses prêmios mais altos. Foi a primeira vez que eu ganhei. Ganhei logo um carro zero quilômetro. Faz tempo que você é cliente Bipnet? Sim, faz tempo. Faz mais de 3 anos que eu sou cliente Bipnet. Tenho 2 linhas do Bipnet na minha casa e na minha loja. E eu confio sempre na Bipnet. Então você indica também a Bipnet para outras pessoas? Sim, digo sim. A Bipnet, ela tem uma coisa muito importante nela, que ela dá aquele suporte de 24 horas, né? E a semana toda, de domingo a domingo. Então é isso que atrai os clientes, foi isso que me atraiu na Bipnet. Além, claro, das promoções. Demais! Aí sempre lançando ótimas promoções para os clientes. E eles estão aí sempre conquistando, né? Os clientes, os novos, os velhos. A Bipnet está sempre preocupada com a gente. E esse contato com o carro aqui agora, nesse momento, é a realização de um sonho? Sim, eu estava desde o começo que saiu o prêmio, né? Que ia ser um carro. Eu estava com convicção que eu ia ganhar esse carro. E o Senhor só abençoou. A Bipnet foi só um canal de bênção para Deus me abençoar. E agora, o carro já está tudo ok? Todos os trâmites já foram realizados? Sim, já me entregaram o carro com a nota fiscal, empracado, que a Bipnet é assim, ela faz tudo completo. Vamos me entregar o carro já empracadinho, tudo ok. E agora o carro já é meu. Thank you.
Por isso, o cliente inteligente fica com a gente, porque a Bipnet é da gente.